Oi pessoal, meu nome é Matheus Malvez e seja bem-vindo ao Momento do Esporte aqui no Portal da Cidade. Neste meio de semana vamos conhecer os finalistas da Liga dos Campeões e da Liga Europa. Nos jogos de ida, Liga dos Campeões, Real Madrid 1, Chelsea 1, Paris Saint-Germain 1, Manchester City 2, confrontos totalmente em abertos. Já na Liga Europa, semifinais, Manchester United 6, Roma 2, um jogo aparentemente mais resolvido. E no outro jogo, Vila Real 2, Arsenal 1, confronto totalmente indefinido. A Liga dos Campeões e a Liga Europa, as competições mais importantes da UEFA, vamos conhecer juntos os finalistas dessa semana, destas duas competições. Deixe nos comentários quem que você acha que serão os finalistas. Também quero dar o meu destaque nesse final de semana, os parabéns para a Inter de Milão da Itália, campeã do Campeonato Italiano. Após 12 anos, a Inter conquista novamente o título, bateu o Crotone fora de casa neste sábado por 2-0. Vem aí a Copa América 2021. A principal competição de seleções da América do Sul também servirá de preparação para a Copa do Mundo 2022 no Catar. Desde novembro, as eliminatórias sul-americanas estavam paradas por conta da pandemia. Elas também retornam no mês de junho. O Brasil faz duas partidas contra Equador e Paraguai. Já na Copa América, as 10 seleções sul-americanas foram divididas em dois grupos. O Brasil está no grupo A, ao lado de Colômbia, Peru, Venezuela e Equador. A Copa América tem sua abertura programada para o dia 13 de junho em Buenos Aires, na Argentina, e a sua final marcada para o dia 10 de julho em Barranquilla, na Colômbia. E o Ceará saiu na frente na final da Copa do Nordeste. Neste sábado, em Pituaçu, o Ceará venceu o Bahia por 1-0, um resultado muito importante fora de casa. O Vozão ganha direito de jogar pelo empate na partida de volta em Fortaleza. Vai ser uma disputa sensacional. O Bahia agora tem que vencer por um gol de diferença para levar a decisão para os pênaltis e vencer por 2 gols para ficar com o título. Só lembrando que o Ceará já é o atual campeão da competição, pois venceu no ano passado. Vamos conhecer juntos quem será o grande campeão do Nordeste na próxima semana. Tivemos Bragantino 1, Santos também 1, e também começaram algumas semifinais pelos estaduais do Brasil. No Rio de Janeiro tivemos Volta Redonda 0, Flamengo 3, Portuguesa 1, Fluminense também 1, e em Minas Gerais tivemos duas partidas. Tombense 0, Atlético Mineiro 3, Cruzeiro 1, América Mineiro 2. No próximo final de semana eu volto com mais semifinais e também clubes classificados para a grande final dos estaduais pelo Brasil. Bom pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você quiser se manter muito bem informado e atualizado, acompanhe o Portal da Cidade. Várias notícias e destaques em primeira mão aqui da nossa região. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!